Eu sou a Valéria, sou uma das coordenadoras da Frente de Evangélicos pelo Estado de Direito. Eu sou Ariovaldo Ramos, sou um dos coordenadores da Frente de Evangélicos pelo Estado de Direito. A Frente de Evangélicos é um movimento que nasce em 2015 para 2016, protestando contra o impeachment por reconhecer nele um golpe de Estado. A grande inovação desse movimento é que ele parte de um grupo de evangélicos, ele parte de crentes em Cristo que não gostaram de ver a sua fé sendo usada nem pela bancada evangélica, nem pelo presidente da casa, o Eduardo Cunha, na época, sendo instrumentos e instrumentalizadores daquele golpe. É um movimento voluntário, organizado em cerca de 20 estados brasileiros. Nós nos representamos a nós mesmos, os evangélicos que fazem parte deste movimento. E por que que a gente manteve o nome evangélico e fez questão do nome evangélico? Porque nós decidimos nos contrapor à chamada bancada evangélica, que se dizia representante da igreja evangélica e, portanto, dos evangélicos. Nós saímos, então, mobilizando, reunindo pessoas, reunindo crentes, crentes preocupados com a defesa da democracia, do Estado Democrático de Direito, preocupados em promover justiça e preocupados, sim, como a Bíblia nos ensina, com o direito da viúva, do órfão e do pobre, entendendo que é isso que agrada a Deus. Então, nossa reação e nosso protesto evolui de um protesto para uma luta pelo direito humano. Essa é a nossa missão, levar uma formação para a base de tal maneira que a igreja evangélica não possa ser manipulada por fake news, por ações deliberadamente desonestas. Temas que trabalhamos são a Bíblia e o direito à terra, a Bíblia e o direito à moradia, a Bíblia e a situação da mulher, a Bíblia e a questão da infância. A gente sabe que a Bíblia de fato tem todas as respostas. Como crentes que somos, acreditamos sim que a Bíblia carrega respostas que são importantes tanto para a nossa vida pessoal quanto para essa vida coletiva. Estaremos prontos para dar razão a todos que nos perguntarem sobre por que cremos e por que lutamos por um Estado de direito, por um Estado de democracia, por um Estado de liberdade. Que sejamos aqui irmãos em Cristo, uns segurando os outros, trabalhando na promoção da democracia, do direito e da justiça. Olá a todas e todos que nos assistem aqui. Meu nome é Francineide Salles, eu sou membro da Frente de Evangélicos pelo Estado de Direito, também do Movimento Negro Evangélico, e a gente está aqui hoje, dia 5 de setembro de 2020, para mais um Papo de Frente, onde nós vamos trazer o tema política, religião e democracia. É um tema tão necessário, eu diria estratégico, do qual não podemos fugir hoje, né? Como cristãos, como seres políticos, né, como aqueles que defendem a democracia. Eu quero agradecer aqui aos nossos apoiadores, né, nós temos, que são aqueles que estão também retransmitindo essa nossa conversa. Então, a Frente de Evangélicos pelo Estado de Direito, que está retransmitindo pelo Facebook, e também pelo Facebook o grupo Fé e Política, e você também pode assistir essa live pelo canal do Cláudio Nunes Petroleiro no YouTube. Eu vou apresentar já os nossos convidados, né? Vou só dizer os nomes para que vocês possam ter um gostinho, por enquanto, que é a pastora Luz Marina Campos Garcia e o pastor Brian Kibuka, mas já vou falar deles. Mas antes da gente antes que nós possamos ter a oportunidade de ouvi-los, a gente agora, antes vai assistir um vídeo com o pastor Ariovaldo Ramos, porque nós também aproveitamos essa oportunidade para saudar a 13ª Caminhada em Defesa da Liberdade Religiosa, né? Essa aqui é uma caminhada que já vem ocorrendo há 13 anos, né? Um evento importante porque reúne diversas organizações religiosas, organizações sociais que estão se unindo em torno da defesa do Estado laico e da liberdade religiosa.
essa caminhada virtual nesse momento de pandemia, né, em que não podemos nos abraçar, não podemos estar juntos, né, nesse evento, como acontece aqui, por exemplo, na Orla da Zona Sul do Rio de Janeiro, mas ela vai acontecer virtualmente, então ela começou agora no final de agosto, 27 de agosto, e segue até 27 de setembro. Então vamos primeiro ouvir essa saudação a essa caminhada pelo pastor Ariovaldo Ramos, que é coordenador da Frente de Evangélicos pelo Estado de Direito. Muito bom participar da 13ª Caminhada Virtual contra a Intolerância Religiosa. Não há dúvida de que uma das marcas mais angustiantes destes últimos tempos tem sido a intolerância, principalmente a intolerância religiosa, que é a quebra de um pacto civilizatório, alcançado a muito custo, com muita luta, com muita entrega, muita devoção à humanidade, ao direito da humanidade expressar-se sem amarras, sem medo, sem limitações, sempre respeitando ao próximo e respeitando sempre o direito alheio. Então, quando a gente vê nesse quadrante da história o ressurgimento do ódio, da discriminação, da intolerância, a gente tem aquela sensação amarga do retrocesso. Por isso, é extremamente necessário estarmos aqui juntos e juntas para protestar contra a intolerância, para clamar por um relacionamento sadio, respeitoso, baseado nos direitos humanos, solidário, em que todas as pessoas têm um direito ao culto que entenderem por certo viver ou fazer ou prestar, que todas as pessoas tenham a consciência da sua liberdade e livremente expressem sua opinião, expressem sua crença, expressem sua fé. Portanto, é importantíssimo uma caminhada como essa. Até porque nós queremos um novo normal, um normal de solidariedade, de fraternidade, de compreensão mútua, de respeito às diferenças, de zelo pelos direitos humanos. Nós queremos um novo normal onde não haja mais espaço para o egocentrismo, onde não haja mais espaço para a perseguição, para a discriminação, para o racismo, para a intolerância. Pelo contrário, um novo normal marcado pela solidariedade, pela fraternidade, pela sororidade, pela alegria de estarmos juntos, pela alegria de vivermos, pela alegria de celebrarmos a nossa fé com liberdade, com consciência plena de que é um privilégio e, acima de tudo, um direito. Que o Cristo nos abençoe a todos e todas com essa vitória e que, de fato, nos inspire a um novo normal, marcado pelo amor, pela paz, pela alegria, pela fraternidade, pela sororidade, pela solidariedade. É isso. Feliz novo mundo feliz, é o que desejamos. Bom, é isso, então, como nós vimos o pastor Ariovaldo falar, é muito importante que a gente, de fato, possa defender, né, a liberdade religiosa, ela é fundamental. E, sobretudo, nesse momento que a gente está vivendo, né? Então, trazer esse tema política, religião e democracia, como eu disse antes, né? É o tema da hora, considerando aqui a gente está falando da cidade do Rio de Janeiro, né? Os acontecimentos da semana, como os guardiões do Crivella,
pessoas que dizem também que estão sendo, estão se sentindo bastante desconfortáveis com essa mistura, né, essa relação quase que umbilical entre religião e política, e isso tem sido realmente um complicador. Bom, hoje nós vamos, como já havia falado antes, nós estamos aqui com dois convidados mais do que especiais, especialíssimos, a pastora Luz Marina Campos Garcia, que é teóloga, ecofeminista, pastora luterana, pesquisadora no programa de pós-graduação da Faculdade Nacional de Direito da UFRJ, e que, enfim, tem aí uma larga experiência nessa discussão da questão da preservação, né, da liberdade religiosa, tendo, inclusive, já sofrido uma série de ataques até por causa disso. Temos também o pastor Brian Kibuka, que é professor de História Antiga e Medieval da Universidade Estadual de Feira de Santana, é doutorando em História Social na Universidade Federal Fluminense, é mestre em História Social pela Universidade Federal Fluminense, etc., e etc. A gente está aqui entre irmãos, né? Estamos entre irmãos que são não apenas qualificados, mas que são pessoas que são engajadas na luta contra a opressão. Então, discutir hoje, né, política, religião e democracia também faz parte dessa estratégia de luta contra a opressão. É, então, sem mais delongas, né, eu queria primeiramente agradecer a pastora Luz Marina pela disponibilidade de estar aqui conosco, de aceitar o convite, né, da frente e se dispor a hoje poder fazer essa conversa, esse diálogo tão necessário, né, como é hoje. Obrigada, pastora, seja bem-vinda, nós gostaríamos muito de te ouvir. Eu é que agradeço, obrigada a você, obrigada a todo o pessoal da frente e a todo mundo que está acompanhando a gente nesse momento, não é? Nós, de fato, pessoas cristãs ligadas à igreja, evangélicas, católicas, etc., estamos precisando refletir acerca dessa temática da política, da religião e da democracia. Bom, esses três temas são temas amplíssimos, não é? Cada um deles requer muitos anos de estudo para que as pessoas consigam dizer alguma coisa coerente e com substância, e nós temos só 20 minutos, então vamos buscar aqui interseções, ou como esses três temas se relacionam, não é? Mas gostaria de dizer, então, que eu quero partir da compreensão de política na sua concepção original, primária, que é o exercício da vida na polis, não é? Polis é uma palavra grega que significa cidade. Então, política tem a ver com a vida em comum, ou seja, com o modo como nós habitamos o espaço comum. Que regras criamos para esta habitação, para que esta habitação seja boa, seja respeitadora, seja possível para todas as pessoas, né? Democracia é o regime que irá estabelecer critérios dentro dos quais a política vai se organizar. Vou falar um pouquinho mais de democracia, só porque é um tema que a gente está falando dele todo dia, não é? Na teoria da democracia, existem três diferentes tradições históricas. A primeira é a teoria clássica, também conhecida como aristotélica, que diferencia três formas de governo, quais sejam a democracia, governo do povo, de todos os cidadãos e cidadãs, a monarquia, governo de um só, e a aristocracia, governo de poucos. Eu menciono essa teoria porque ela serviu de base para todo o pensamento acerca das formas de governo que se desenvolveram aí através dos séculos, né? Tem uma outra teoria, que é a teoria medieval, de origem romana, a na soberania popular, a base da qual há a contraposição de uma concepção ascendente, não é? Há uma concepção descendente da soberania conforme poder supremo deriva do povo e se torna representativo ou deriva do príncipe e se transmite por delegação do superior para o inferior. Há um terceiro bloco, que é a teoria moderna, conhecida como teoria de Maquiavel, nascida com o moderno na forma de monarquias,
segundo a qual as formas históricas do governo são essencialmente duas, a monarquia e a república. É Rousseau, que vai depois e se tornar o grande teórico da democracia moderna, com o seu conceito de soberania popular, no sentido de que é ao povo, a partir da sua vontade geral, que compete o poder de fazer as leis. A partir daí, a gente vai à noção de democracia representativa, que é essa na qual nós vivemos, não é? Ou seja, elegemos representantes para o exercício daquilo que, em princípio, é nosso dever, que é de formuladores de lei, etc. e tal, né? Bem, quando nós temos um teórico sociólogo brasileiro chamado Vanderlei Guilherme dos Santos, que alguns anos atrás, depois de 2016, acho que foi 2017, ele publicou um livro que até está aqui junto comigo, até posso ver quando foi que ele publicou o livro, A Democracia Impedida, e aonde ele vai trabalhar, 2017, aonde ele vai dizer assim, o Vanderlei, ele fala assim, olha, por democracia representativa, entendo um regime que satisfaça completamente duas condições. A primeira, a competição eleitoral pelos lugares de poder a intervalos regulares, com regras explícitas e cujos resultados sejam reconhecidos pelos competidores. Segundo, a participação da coletividade na competição se dê sob o sufrágio universal, tendo por uma única barreira o requisito de idade limítrofe. Então, eu trouxe o Vanderlei, que é um brasileiro que está trabalhando, que trabalhou com essa questão e trabalha com essa questão da democracia, não é? Para nos ajudar aqui a entender também um pouco o que é esse regime. Para ele, basicamente, então, é o regime no qual há um voto, né? Quer dizer, a população vota e o resultado do voto é reconhecido, é acolhido e é respeitado por aqueles que concorreram eleições, né? Então, isso é uma coisa importante, porque a gente sabe que na nossa democracia representativa, não é, o nosso processo eleitoral, por exemplo, de 2014, foi desrespeitado quando houve o impeachment da presidente Dilma Rousseff. Bem, eu queria falar, então, um pouquinho desses conceitos, assim, bem rapidamente, não é, de democracia, porque religião também, no seu sentido original, significa religare, não é? Quer dizer, essa ligação, esta religação, na verdade, das pessoas com Deus e de Deus com as pessoas. Essas três temáticas da democracia, da religião e da política, elas se intersecionam de uma maneira bastante particular no Brasil nesse momento, né? Nós sabemos que nossa história enquanto cristãos, cristãs, enquanto igrejas cristãs, né, é uma história que teve relações muito próximas com o poder constituído do Estado, né, com o Império, vocês se lembram, na época do Império, na Idade Média, como a igreja, e naquela a igreja católica, como ela se ligou ao Estado de uma maneira que ela própria se torna um poder, não é? Ela própria se torna um império, o Império Sacrossanto, não é? E aí nós temos, com o processo da reforma protestante, uma ruptura naquele tipo de relação,
né? Eu, como luterana que sou, eu gosto, obviamente, de puxar a sardinha para o lado dos luteranos, e aí eu sempre digo que o Martinho Lutero, mas estou brincando, mas é verdade, não é? O Lutero, ele consegue, através de uma compreensão teológica, fazer uma separação entre essas duas coisas que estavam super imbricadas, né? Que era a igreja e o Estado. Então, através da sua teoria ou teologia dos dois reinos, ele vai dizer, olha, não, essas coisas são separadas. Deus é Deus sobre o Estado e sobre a igreja, mas o Estado ele tem uma função e a igreja tem outra. Então, ele chamou isso, né, do poder secular e do poder espiritual. E aí, é aí que, então, se entende, né, que se tem essa questão de separação entre Estado e igreja, né? Não é só com Lutero, obviamente que os movimentos anabatistas já pensavam isso, e Calvino, enfim. Havia um movimento da reforma que tinha essa concepção de separação entre igreja e Estado. E isso foi uma construção histórica importantíssima para o desenvolvimento daquilo que nós chamamos atualmente de Estado laico, não é? Quer dizer, o Estado ele se separa, ou seja, ele se separa, a igreja se separa do Estado de maneira que o Estado ele possa operar a partir de bases completamente laicas, não é? Sem responder por suas críticas a uma determinada fé ou a um determinado conjunto de valores específicos de uma fé ou de uma religião. Né? O Estado é laico na medida em que ele oferece a possibilidade de que todas as religiões sejam exercidas no seu, dentro do escopo do seu território, né? Mas ele próprio não formula nas políticas nenhum dos valores das religiões. Então, é muito importante isso. Depois da Segunda Guerra Mundial, nós tivemos um movimento de valorização e de estruturação dos estados a partir de textos constitucionais, ou seja, as constituições se tornaram fundamentais na vida das sociedades, das diferentes sociedades, não é? E nesses textos constitucionais apurou-se aquilo que a gente chama das liberdades, né? As liberdades individuais e também as liberdades sociais. Uma das liberdades, como nós sabemos, é a liberdade religiosa, não é? Liberdade religiosa, portanto, não significa que uma determinada religião tenha privilégio sobre as outras, e que uma determinada religião possa ser prioritária ou que tenha que possa exercer influência sobre o Estado e sobre como o Estado formula suas políticas. Liberdade religiosa é a liberdade que cada um de nós possui de exercer a sua fé num lugar seguro, num lugar de respeito, assim como nós somos possuidores e possuidoras deste direito, também outras pessoas são. Então, a minha liberdade jamais poderá significar ser confundida com a minha intenção de impor sobre o outro o meu conceito religioso,
a minha estrutura religiosa, o meu conjunto de valores, meu conjunto de compreensões é que formam a minha fé, a minha religião, né? Então, é muito importante que as pessoas que são, enfim, protestantes, católicas ou de outras religiões possam entender perfeitamente bem essa distinção. Porque o que nós estamos vendo hoje em dia é que não há distinção. O que a gente experimenta no Brasil atualmente, não só atualmente, e aí eu acho que é importante a gente dizer isso, né? O Brasil teve sempre uma forte presença das igrejas. Num determinado período histórico, não é da Igreja Católica, que foi, aliás, a religião do Estado brasileiro, não é? Até um determinado momento, muito influente, depois que deixou de ser a religião do Estado, continuou influenciando no Estado brasileiro e nas políticas do Estado brasileiro, quer dizer, do país, né? E atualmente o que a gente vê é um outro grupo de igrejas, as igrejas evangélicas, pentecostais e neopentecostais, exercendo esse tipo de influência no governo atual, não é? Sabemos muito bem que este governo federal que aí está é um governo que foi eleito com bastante, com voto, não é? De uma grande porção dos evangélicos e das evangélicas, assim como também dos católicos e das católicas, não é? Nós temos no Rio de Janeiro um prefeito, né, também vem de uma igreja neopentecostal e que responde no âmbito da prefeitura, não é? Por política de proteção, vamos dizer assim, dos grupos evangélicos e pentecostais. Então, este prefeito nosso, não é, que inclusive nessa semana nós tivemos esse episódio dos guardiões do Crivella, não é? Dessas pessoas que vão para determinados lugares, como, por exemplo, os hospitais, para que as pessoas que estão lá possam ter a informação do que de fato está acontecendo e não possam mostrar isso, né? Publicar isso. Ou seja, é uma barreira feita por pessoas evangélicas, o dinheiro público, para limitar a população ou retirar da população o seu direito à informação acerca de um tema tão grave, por exemplo, como esse tema da pandemia, não é? Ou de outros temas. Então, o que nós estamos vendo aqui nesse momento, e claro, ainda com muita tristeza, não é? A gente também pode se referir aos acontecimentos com respeito à pastora Flor de Lis, não é? Isso que nós soubemos recentemente a respeito dela, também a respeito do pastor Everaldo Pereira. Uma tristeza isso, saber que o discurso religioso se presta ao exercício da política mais podre e mais suja que há no país. Então, eu acredito, e eu sei que agora já está chegando a hora que eu botei aqui o meu reloginho também, então eu só tenho mais 2 minutos. É importante que nós, mas depois a gente conversa, né? Na hora do debate, conversa mais. É importante que nós, que somos pessoas majoritariamente protestantes, porque a frente evangélica é majoritariamente formada por pessoas protestantes, por pessoas evangélicas, é importante que nós nos,
nos apossemos da nossa história, a gente precisa retomar a nossa história, a gente precisa retomar as nossas origens. O movimento protestante foi o movimento que criou a noção de Estado laico, foi o movimento que disse, não, nós precisamos separar as coisas, não é? E assim o Estado fica livre para ser usado para todas as pessoas, com toda a diversidade que constitui a população, a nossa população. Nós precisamos assegurar que essa diversidade ela seja respeitada, não é? Então, nós, como protestantes, eu acredito que nós temos o dever, a obrigação, nesse momento, enquanto cidadãos e cidadãs, e enquanto gente de fé, de retomar esses valores que estiveram no princípio do mundo que nos criou, que é esse compromisso da laicidade. Nós precisamos fazer isso, esse compromisso da dissociação do Estado e da religião. Se nós não fizermos isso, nós estamos embarcando num projeto político, religioso, que é um projeto de poder, mas de uma política imunda. Então, nós precisamos rever a nossa posição, os nossos conceitos, para que nós possamos dar um testemunho enquanto de fé, enquanto gente ligada à igreja e enquanto cidadão e cidadã, de que nós lutamos por um país democrático de fato, por um país onde a democracia representativa valha, que nós saibamos eleger os nossos representantes, que nós saibamos cobrar desses representantes políticas que sejam políticas, que nos levem a ter uma sociedade mais justa, mais igualitária, mais distributiva. Esta foi sempre a luta de Jesus. Então, que Jesus possa nos inspirar e nos ajudar e nos dar força, e que também a nossa reforma, a nossa origem, enquanto gente protestante, enquanto gente evangélica, enquanto gente que os movimentos de ruptura da religião com o Estado, que a gente consiga fazer esse movimento hoje no Brasil. Obrigada, e a gente fala mais daqui a pouco. Muito obrigada, pastora, por essa fala. Muito interessante quando a pastora Luz Marina nos lembra a nossa origem, né? A origem do movimento evangélico, né? A origem do movimento protestante, o quanto a gente não pode se deslocar disso, porque isso também significa abrir mão da nossa luta pela laicidade do Estado. Sem mais delongas, e porque a gente tem muito para ouvir ainda também, nós vamos ouvir agora, finalmente, então, o pastor Brian Kibuka, que vai trazer também as suas contribuições para esse debate tão importante e tão necessário. Pastor Brian, muito obrigada pela sua disponibilidade também, por ter aceito o nosso convite e por somar aqui com a gente, juntamente com a pastora Luz Marina, nessa conversa tão necessária. Obrigada, a palavra está contigo. Obrigado, muito obrigado, Francineide, pela acolhida, pelo acolhimento. Obrigado, Sandra, pelo convite. Pastora Luz Marina, pela palavra tão importante. E eu quero compartilhar com vocês um texto de um rei conhecido na Bíblia, que é Davi. No Salmo 140, Davi diz assim: livra-me, Senhor, do homem mau, e guarda-me do homem das violências. Percebam bem que Davi é aquele personagem que é a base da compreensão de governo de Israel. Isso não está em Abraão, também não está em Moisés. Em Moisés, a tradição semita encontra, a tradição judaica encontra o legislador. Em Abraão, patriarca, mas quando pensa em governo, pensa em Davi. A compreensão do povo de Deus em relação a uma possibilidade de governo que livrasse o povo da opressão era que um descendente de Davi, que tinha um nome específico, Messias, um título específico,
ele pudesse aparecer e assim libertar o povo da opressão que ele vivia, seja diante dos babilônios, seja diante dos persas, seja diante dos gregos, seja diante dos romanos. E quando as pessoas do tempo de Jesus esperavam o Messias, eles imaginavam, diante da dificuldade que era lidar num império tão violento que era o Império Romano, eles imaginavam que as coisas erradas iriam ser consertadas a partir da violência. Então, a visão que se tinha de um Messias, nos principais grupos judaicos, era uma visão de um Messias violento, de um Messias que vinha consertar tudo que está aí, tá ok? O Messias que mudasse as coisas de forma tal, pudesse resolver na base da violência aquelas pessoas que são os criminosos, pudesse acabar com os corruptos, ou seja, uma compreensão messiânica que partia da ideia de um Messias que, com espada desembainhada, viria ferir os adversários, viria reorganizar e brigar e gritar e fazer um movimento tal, estabelecesse a vontade de Deus, se ela não foi estabelecida pela leitura da Torá, pela leitura da Tanar, da Torá, do livro dos profetas e dos escritos. Então, já que os inimigos não queriam por bem, iria por mal. E o povo de Israel entrou nesse projeto, nessa compreensão desse projeto messiânico. E foram escolhendo Messias, homens violentos. No tempo de Jesus não foi só Jesus, foram escolhendo homens violentos para representarem esse projeto. Nós não temos isso no Novo Testamento, exceto numa passagem de Atos, mas lá em Flávio Josefo, nós somos informados de Judas, nós somos informados de Teudas, nós somos informados de José, homens que reuniam grupos para fazer a revolta, para consertar tudo que estava lá. Na base do quê? Na base do armar a população, e armando a população, inclusive no grupo de Jesus tinha um desses que acreditava em arma, Judas Iscariotes. Judas, o Ish, o homem do sicar, do punhal. A ideia de que todo mundo armando, todo mundo indo à luta contra tudo que está errado aí, tá ok? Isso iria consertar o povo de Deus e ia fazer com que as coisas se ajeitassem. Eles prestaram tanta atenção nesse projeto messiânico que quando o Messias Jesus apareceu, que em vez de querer armar a população, a violência, a agressividade, essas ações que as pessoas esperavam, o que ele fazia era, diante de um povo que não tinha assistência de saúde, que trabalhava e recebia muito mal, e por isso tinha fome, e por isso ficava doente, que ele era um curador, uma pessoa que curava as pessoas. Curava pessoas que estavam doentes, por quê? Porque tantos doentes na Palestina? Por causa da fome. Ele também era aquele que multiplicava o pão. Por que ele multiplicava o pão? Porque as pessoas que paravam para ouvi-lo não tinham trabalhado durante o dia e trabalhavam como jornaleiros. Como que eles iam se alimentar a não ser pela solidária partilha do pão? E mesmo que muitos, inclusive do seu grupo, optassem pela violência, um dia um dos discípulos perguntou: não quer que nós mandemos fogo do céu para consumir aqueles? Ou então, vamos pegar espadas? Ou então, até mesmo na sua prisão, o discípulo Pedro saca da espada e corta a orelha de Malco para fazer justiça com as próprias mãos. Jesus diz assim: aquele que usa da espada vai morrer pela própria espada. Ele, como cordeiro mudo, foi perante os tosqueadores. E se ele receber violência, porque ele recebeu cuspidelas e foi agredido a noite toda, sua vestimenta foi arrancada, um pano púrpura foi colocado sobre ele para deboche. E ele, que na crença cristã, e nós temos essa crença, tinha o poder de, com uma palavra da sua boca, fazer todos os inimigos caírem. Ele opta pelo caminho da dor. Ele opta pelo caminho do seu próprio sacrifício. Para ver se morria de vez a ideia de um Messias da violência. E que surpresa nós temos de cristãos recuperarem a ideia do Messias da violência e acharem que as coisas de Deus vão ser estabelecidas na base da força, da arma. Quando nós temos um projeto político, que é um projeto político que se baseia naquilo que diz o Salmo 140, homem de violências,
alguém que diz que vai bater na cara do jornalista, alguém que diz que vai metralhar a petralhada, alguém que diz que vai acabar com esse negócio de dar terra para esse pessoal quilombola, que ele chama pelos... que pesa, usa unidade de peso que é a unidade que usa para animais. Quando alguém reconhece, quando uma igreja reconhece nesse indivíduo alguém que está de acordo com um plano divino, porque é assim que ele é vendido, como alguém que Deus trouxe para trazer a transformação do Brasil num país de fato evangélico. Quando isso acontece, eu vou dizer que nós não estamos mais no cristianismo. Nós estamos naquele movimento, não dos que seguiam a Jesus, mas nós estamos aderindo àqueles que foram os responsáveis por matar Jesus. Porque os que mataram Jesus é que não conseguiam entender que o Messias seria Messias de verdade se ele viesse falando de amor, se ele viesse falando de paz, se ele viesse falando de reconciliação. A Bíblia que eu leio diz: Deus estava em Cristo reconciliando consigo mesmo o mundo e nos deu o ministério da reconciliação. E aí, quando nós olhamos para esse projeto de poder que muitos dos nossos irmãos e irmãs adotam, não é um projeto de conciliação, mas é um projeto de ruptura nos lares, de discriminação por causa de política, de preconceito contra pastores, homens e mulheres de Deus, por causa das suas posições, que são apenas diferentes. E por serem diferentes, não precisavam ser colocadas na latrina do não-cristianismo, na latrina do comunista e, por isso, bandido. Jesus disse que vai colocar à direita as ovelhas e do lado os bodes, do lado esquerdo, então quem é de esquerda é bandido, quem é de esquerda é do Satanás. Essa lógica, essa subversão dos textos bíblicos, essa subversão do cristianismo, do evangelho, ela faz com que, quando a gente vem conversar aqui sobre política e democracia, é o nosso assunto, política e democracia, a gente tem que pensar que, mesmo que estejamos formalmente num sistema democrático, quando a violência assume o protagonismo no discurso público, quando o policial quer se dar o direito para o policial de matar sem responder pela morte, pelo assassinato que comete, quando se discrimina o povo que anteriormente era favorável à liberdade religiosa para preservar a própria liberdade, agora que é atrelado ao poder hegemônico, começa a defender que haja intolerância religiosa para perseguir e, de certa forma, criminalizar pessoas de religiões que não sejam cristianismo. Quando nós começamos a observar esses movimentos, nós começamos a perceber que o assunto democracia tem que ser ligado e o assunto política tem que ser ligado a um outro assunto, que é o assunto da identidade da nossa fé. Nossa fé atrelada a um formato de democracia em que as pessoas são eleitas pelo voto, e eu vejo muitos evangélicos dizendo: respeitem o voto, tem que orar pelo presidente, porque se você critica, você está em desobediência. É engraçado, porque eles criticam todos os governadores, criticam o STF, mas na hora de falar das críticas contra o seu Messias, aí dizem que tem que fazer oração, silente, porque está agindo contra o projeto de Deus. Chamo a atenção de vocês, para vocês perceberem que não é só incoerente. Isso faz com que nós sejamos os instrumentos para que a democracia não se realize perfeitamente em nosso país. Porque quando nós temos a justiça começando a ser loteada, o Procurador-Geral da República, que começa uma atuação, que é uma atuação suspeita, de impedir investigações, quando nós vemos o poder judiciário com decisões obtusas, decisões questionáveis, decisões estranhas, absolvição de policiais assassinos, atribuição dos casos de assassinatos cometidos por policiais contra um órgão de... Temos todas as críticas, mas um órgão de imprensa, para não noticiar as denúncias gravíssimas de corrupção contra a família real. A família real é a família Bolsonaro, porque eles querem se comportar como monarcas. Quando nós temos a inauguração de obras que não foram feitas por esse governante, e ele inaugura como se fossem dele, tira fotos, ou a revisão histórica, quando se coloca 7 de setembro num museu,
mostrando personagens da monarquia, personagens, todos eles brancos, personagens, todos eles muitas vezes marcados por violência. E se ignora a capacidade técnica de historiadores, de poder revisitar esse passado e mostrar que essa história monumento não é uma história, é uma história que favorece vencedores e favorece esses grupos que subalternizam e cometem violência. Mas mais do que tudo, quando nós vemos o nível de agressividade e violência de homens e mulheres que se chamam pastores, e a maior das violências, que é negligenciar a morte de 125 mil pessoas, dizendo que essa morte de 125 mil pessoas, na verdade, não é nem verdade, mas quem perdeu um parente querido sabe a verdade que é a falta que faz o parente querido, mas nem a misericórdia com o que chora se tem. O que se tem é o desejo de, se for preciso, negligenciar a morte, a doença e o vírus para defender um governo. Vamos gravar vídeos que ficam minimizando o peso de uma pandemia, dizendo sempre coisas equivocadas, desinformando a população, especialmente a população de fé, que confia na palavra desses religiosos, que pregam a Bíblia, mas também entregam os seus próprios membros à morte. Quando nós vemos todo esse quadro, não apenas a democracia está em risco, mas a humanidade está em risco, a nossa capacidade de termos um nível mínimo, que nem é cristão, de solidariedade, de empatia com a dor do outro. Mas quando isso é feito por pessoas que se chamam pelo nome do Cristo, para esses grupos, o anti-messias, porque promovia a paz, quando nós vemos que em nome desse Cristo, o que se faz é promover a violência, e abraçar o projeto político do homem violento, aí nós percebemos um cristianismo que é contra a Bíblia, que é contra o Cristo, que é contra Davi, que é contra até a ideia de Messias. E esse cristianismo que abraça um Messias, que não é o Messias Jesus, mas é o Messias Bolsonaro, é um cristianismo que perde todo o seu poder de transformar esse mundo. Porque para defender que polícia possa matar, para defender que o racismo continue a prosperar, que o preconceito religioso continue a agraçar, para continuar negando o direito da misericórdia diante das pessoas que perdem seus entes queridos. Para fazer isso tudo, não precisa ser cristão, só precisa ser mau. E hoje nós vemos um anticristianismo que usa o nome de Cristo para fazer maldades pela associação desse cristianismo com um movimento maldoso de um homem mau chamado Jair Messias Bolsonaro. Combater isso é ser favorável à democracia e é ser favorável à política. Porque onde existe tirania, onde a justiça não prospera, não há política. O que há é violência. E nós, evangélicos, precisamos ser pela boa nova da paz pregada, proclamada por Jesus, o nosso Senhor. Deus abençoe a cada um de nós. Eu queria agradecer o pastor Brian, dizer que o pastor ainda tinha 5 minutos, tá, pastor? Nós vamos utilizar esse tempo muito bem. Dizer que agradeço muito a fala do pastor Brian, assim como a fala da pastora Luz Marina, né, que nos traz aqui, nos ilumina para essa discussão. Enquanto o povo monitora aqui os comentários de internet, eu já queria começar a provocar vocês dois, né? Porque a gente está aqui. O pastor Brian não está no estado do Rio de Janeiro, né? Ele está no estado mais bonito do Brasil, a Bahia. Depois me cobre. Quem discordar, depois cobra de mim. Mas eu tava, a gente brincar, eu falava aqui antes, né, de nós começarmos, né, que aqui no Rio de Janeiro eu me sinto no epicentro, né, de todo esse movimento que acabou trazendo essa mistura e que, em trazendo essa mistura, nos colocar em maus lençóis. Né? Então, pensando também nessa caminhada, né, no quanto ela simboliza, né, no quão simbólica ela é na caminhada em defesa da liberdade religiosa, eu queria que cada um de vocês, embora vocês tenham tocado, obviamente, nesses pontos já, mas que pudessem falar um pouco mais sobre isso, né? Porque considerando que
o nosso movimento, o movimento protestante, está ligado diretamente à laicidade do Estado, considerando que, no Brasil especificamente, né, a religião evangélica é a religião mais negra do Brasil. E nós sabemos, né, que nós esbarramos também na questão do racismo religioso quando lideranças evangélicas se voltam de uma maneira extremamente agressiva, inclusive estimulando violência contra religiões de matriz africana. E isso acaba nos afetando, né? Porque são nossos irmãos, são nossos parentes, são nossas tias, são nossos irmãos. E isso causa divisão em nossas famílias, entre nossos amigos. Então, eu queria que os pastores pudessem comentar um pouco mais sobre isso, né? Sobre o quanto, qual é o nosso papel estratégico na defesa da liberdade de fé, na defesa da liberdade de culto. Porque eu me lembro, tem um filme chamado Cruzadas, é um filme, é claro, mas eu nunca vou esquecer uma frase de um personagem que era, né? Era um cavaleiro templário. Ele matando o muçulmano e dizendo, matar pecador, matar infiel não é pecado. Aquela frase não saiu da minha cabeça, porque eu lembro dela hoje, né? O quanto isso tem se dirigido às pessoas que não comungam da mesma religião, supostamente, dessas lideranças, e que acabam tendo as suas vidas ameaçadas. Então, eu queria que vocês comentassem um pouco sobre isso. E vou deixar vocês à vontade, se a pastora Luz Marina quiser começar. Posso começar, Brian? É um grande prazer ouvi-la. Então, eu queria retomar uma coisa que eu acho importante, assim, da experiência de Jesus, é que Jesus era um conector, não é? Ele fazia amizade com as pessoas, ele se aproximava de quem era diferente dele, de quem tinha outra religião, ele quebrou um monte de barreira cultural da época dele e tal. E uma das barreiras que ele quebrou, por exemplo, foi naquela vez que ele se aproximou da mulher samaritana, quer dizer, que a mulher samaritana, né, estava lá no poço e eles se encontraram ao redor do poço. E Jesus, naquela conversa, primeiro, ele conversa com uma mulher, o que era proibido na época. Homem não se dirigia, quer dizer, uma mulher não podia se dirigir a um homem público. Portanto, o diálogo entre homem e mulher não se dava no espaço público. E Jesus rompe essa barreira aí e conversa com a mulher, não é? A outra coisa, então, quem era essa mulher? Primeiro, era uma mulher samaritana, ou não fazia parte do povo de Jesus. Era uma estrangeira e, portanto, uma pessoa com um outro tipo de religiosidade, não tinha o mesmo tipo de religiosidade que Jesus. Ele se vira a ela e ele se revela a ela como o Filho de Deus. É a primeira vez, inclusive, que ele diz, né, ele assume ser o Filho de Deus para uma pessoa que é uma mulher de outro povo e que é uma pessoa de religião. Ou seja, o próprio Jesus nos dá exemplo da aproximação e da necessidade de diálogo e da amizade entre pessoas de diferentes religiões, né? Então, eu acredito que, assim, nós precisamos olhar mais para Jesus do que para outros líderes religiosos que têm dado uma mensagem, um ensinamento completamente distorcido do que seja o evangelho, sejam os valores do evangelho. O que está acontecendo hoje, aí eu vou tentar ser rápida, porque eu sou conversadeira e eu gosto de falar bastante, o que eu percebo nas igrejas, né, evangélicas, assim, essas igrejas, não em todas as igrejas evangélicas, mas naquela parte das igrejas evangélicas que considera o pessoal de religião de matriz africana ou qualquer outra religião como inimigo, lida com essas pessoas como se fossem inimigas, lida com essas religiões como se fossem inimigas, e, portanto, contra
às quais se possa dirigir algum tipo de violência, essas pessoas não estão entendendo nada do Evangelho, não estão seguindo Jesus Cristo, não estão seguindo os preceitos, os ensinamentos. Adotar como atitude uma compreensão, né? Uma atitude que vem da compreensão de que o outro é inimigo, eleger inimigos é muito triste, porque primeiro que faz a gente ficar em guerra o tempo inteiro, né? A gente acha que está em guerra o tempo inteiro, quando nós não temos que estar em guerra. A religião cristã, a religião que vem do Cristo, é uma religião de paz, é um movimento de paz, não é um movimento de guerra. Então, aqui tem uma distorção muito profunda de como a gente deve se relacionar com outros, né? Então, eu acredito que o papel, você falou qual é o nosso papel, né? Qual seria o nosso papel? O nosso papel é exatamente da gente recuperar esses valores que são os valores cristãos mais profundos, que é o da amizade, que é ação, que é o do diálogo, que é da paz, que é do amor, que é da misericórdia. Isso é o que está no centro do Evangelho. Essa história de que tem que guerrear contra um inimigo que a gente resolveu eleger como inimigo, e essa ideia de guerra, de inimizade, são coisas que não fazem parte da coisa que é mais básico na nossa fé. Então, nosso papel é recuperar, eu acredito, esses valores, essas compreensões mais conectadas ao Cristo, ao Jesus, projetos. E aí, pastor Brian? Eu concordo plenamente com o pastor Luz Marina. Creio que o que eu posso dizer em relação ao Rio de Janeiro é que o Rio de Janeiro tem uma história interessante de deterioração da sua democracia e também dos direitos do cidadão do Rio de Janeiro, porque, primeiro, nós tínhamos determinado o abandono de localidades pobres que foram desde muito tempo no Rio de Janeiro, mas eu vou destacar a Guerra de Canudos, quando logo depois da guerra surge a primeira ocupação, onde hoje é o Morro da Providência, e depois as regiões que eram terras devolutas no Rio de Janeiro, que eram terras altas, antigamente de nobres, foram sendo ocupadas por essas populações empobrecidas, que grande parte delas admite a escravidão, já que a escravidão foi sem reparação no Brasil. Em seguida, nós temos como estratégia de sobrevivência, com todas as questões, a parte dessas comunidades viram um espaço também de vida bastante segregada, de vida bastante precária, e a precarização também se dá no nível das relações, e por isso a violência. A atividade econômica que faz superar essa violência é a atividade criminosa. Logo, a gente tem esses lugares como bolsões do tráfico de drogas, e também como bolsões da violência, um estado, uma cidade dentro da cidade governada por um poder paralelo. Só que eles não são estrangeiros, eles estão no Rio de Janeiro. Quem é que trazia a droga? Quem trazia as armas? Ou seja, tinha uma rede intrincada, só que só quem era combatido efetivamente no Brasil era essa ponta desse grupo empobrecido. Essa elite da criminalidade relacionada ao tráfico de drogas não foi combatida historicamente, até porque sempre houve a desconfiança de que esse grupo fazia parte também da elite política da cidade. Aí depois dessa fase, para combater essa criminalidade, houve a milicianização das polícias. Então, já que as comunidades são entregues à violência, então, para resolver isso, você vai dar um poder para a estatal, para as milícias, para que elas possam organizar. Claro que eles não fizeram isso desinteressadamente, eles queriam ter acesso à terra, fizeram grilhagem de terra, cobrança de tributos ou no gás, eles controlam gás, fazem uisqueria. Eu convivi,
eu pastoreei muito tempo em Campo Grande, então convivi bem de perto com essa realidade muito dura. Então, transporte alternativo, eles se inseriam na estrutura dos bairros, especialmente na estrutura desses lugares carentes. Junto disso, tem também o desenvolvimento econômico do Brasil, que no Rio de Janeiro se traduziu também em corrupção. Então, junta corrupção governamental, polícia se corrompendo com a milicianização e também o tráfico de drogas organizado nos comandos que eram do tráfico. Bom, isso tudo cruzado, um dia ia se encontrar. E isso começou a se encontrar um pouco antes da eleição que elegeu Jair Messias Bolsonaro. Porque você já tinha alguns acordos do tráfico de drogas com as milícias, você já tinha, de certa forma, um tipo de penetração das milícias, o próprio poder político, tudo isso bem, muito bem mapeado. E quem é que vem representar isso? Em nome da polícia, mas essa polícia é miliciana. O que se propôs ser candidato a presidente da República e depois virou candidato e depois foi eleito. Então você não percebe na política pública que ele propõe, ele não vê nenhum obstáculo na violência que é cometida contra as populações carentes, mas ele não quer a correção das polícias. Bom, os policiais do Brasil inteiro estão notando isso, estão percebendo que é muito mais jogo você milicianizar a polícia e apoiar o governo, porque o governo te tira a punibilidade, do que, de fato, entrar nos esquemas de hierarquia. Então, o que está acontecendo no Brasil inteiro, inclusive aqui na Bahia? A polícia tem cometido cada vez mais violência, ela tem sido cada vez mais violenta, acreditando que tanto a justiça quanto o próprio poder público, executivo, não atuará para coibir os seus excessos. Então, para dar um exemplo claro disso na vida comum, e eu vou encerrar a minha resposta nisso, eu estava no dentista, levei minha filha para um dentista junto com minha esposa, parei o carro e na frente parou um carro, assim, no meio da rua, saiu gritando para um rapaz negro, sempre negro, gritando para um rapaz negro, o que você está fazendo aí? Aí o rapaz saiu correndo. Aí eles saíram correndo, puxaram a arma e deram um tiro no meio da rua. Aí depois eu fiquei ali esperando para ver o que ia acontecer, voltou o policial, que era policial, mas não estava de serviço, é policial militar, num carro que era um carro zero quilômetro, blindado. Ele é cabo da polícia militar, eu sou professor universitário, eu vou demorar 50 anos para conseguir ter o carro que ele tem agora com 5 anos de carreira, atrás do carro dele, tamo junto e o nome dele, porque ele ia se lançar político, e ele disse que estava correndo atrás de uma pessoa que roubou o celular. A esposa do lado, que tinha entregado o celular, disse assim, não, ele é meu marido, ele não era bandido, ele é meu marido. Ou seja, ele achou que um negro pegando um celular na rua só podia ser ladrão, no meio da rua, fora do serviço, tirou a arma, atirou. Ou seja, a gente está percebendo que eles fazem isso, e quando eu cheguei perto e falei para ele, o que fez você pensar que esse homem era um bandido? O homem que eu não vi, porque ele foi atrás e eram dois policiais, um estava com um rapaz lá longe. Aí ele disse assim, o que fez você ver? Eu gritei, ele não chamou, mas o que fez você gritar por ele? Aí ele não falava nada, ele disse assim, é porque ele é negro, né? Então um negro recebendo um celular só pode ser bandido, né? Aí ele veio com o argumento que eles utilizam. Ah, mas precisamos entender que a gente está sofrendo muito, que a gente corre muito risco. E veio um popular na hora dizendo assim, é mesmo, ele tinha que ter parado. Para quê? Para tomar tiro e depois plantarem cocaína, plantarem maconha, plantarem uma arma do lado dele para dizer que ele era bandido, que é o que acontece, inclusive foi preso em São Paulo esses dias, uma pessoa com kit armação, um kit que era para colocar do lado de corpos, quando eles matassem alguém, aí coloca a arma, coloca a cocaína, coloca a maconha, foi preso o indivíduo com isso. Mas o pior não é a pessoa ser presa apenas, é a pessoa ser solta pela autoridade, pelo juiz, dizendo que ele estava usando de legítima defesa ou qualquer desculpa que se dê para a proteção desses policiais que cometem abusos. Então, falar contra o abuso policial não é ser contra a polícia, mas é ser contra o assassinato, porque isso é criminalidade. Por isso, eu estou dizendo para ti que o Rio de Janeiro tem uma história de pelo menos 30, 40 anos de construção dessa realidade. E hoje nós somos exportadores, o Rio de Janeiro é exportador de violência policial, de milicianização da polícia, de organização do crime organizado. Com isso ele rivaliza com São Paulo,
com políticos populistas, com políticos que adotam a violência e a maldade como mote, com a ideia de que a justiça deve ser loteada, porque a justiça do Rio de Janeiro, em grande parte, está loteada. Ou seja, o Rio de Janeiro fez uma tendência, que hoje é uma tendência nacional, e que, para ser consertada, precisa ser consertada a partir da denúncia. Mas quem denuncia também tem, é visto, é tratado com violência. E aí nós estamos diante da coragem de denunciar. O meu ato aqui, o ato de pastora Luz Marina, são atos de coragem. A gente está colocando nossa vida em risco. Porque só de ver esse vídeo, pode entrar na rede bolsonarista, eles podem resolver nos processar em 5 estados diferentes do Brasil, porque eles fazem isso, para que você tenha que pagar 10 mil aqui, 20 mil ali, 30 mil acolá, para que você fique totalmente envolvido com o sistema, com o poder judiciário nessa litigância de má-fé. Isso está acontecendo, gente. Isso não é uma possibilidade, isso não é uma ameaça. É porque isso não vai para a mídia, porque a mídia está mais preocupada, a mídia brasileira, em promover reformas para colocar dinheiro no bolso de gente rica. A única reforma que a mídia não defende é tributar a riqueza, mas tributar pobre, é tirar dinheiro de funcionário público pobre, isso a mídia corre para fazer, e falar, gritar e fazer o que puder fazer. Então a gente está, de fato, servo, ou nós estamos cercados por todos os lados. E a nossa voz, dita aqui, é uma gotinha no oceano, mas como a gente acredita no Deus que faz milagres, nós acreditamos que Deus multiplicará e fará com que a nossa palavra tenha alcance a ponto de gerar a transformação de nosso país. Obrigada, pastor Fuguca, pastora Luz Marina. Eu queria continuar perguntando para vocês o seguinte, aí com base em algumas perguntas que chegaram aqui para mim, né? Porque as pessoas têm perguntado coisas do tipo, né? Sobre a postura de nós, é isso, né? Nós, evangélicos, acabamos mantendo diante de outras pessoas, né? Por que essa postura altiva de que o meu sagrado é melhor do que o outro, né? E essa quantidade de ataques, né, aqui no Rio de Janeiro, sobretudo Baixada Fluminense, é algo que já vem acontecendo há bastante tempo, essa quantidade de ataques, né, e destruições contra terreiros de candomblé, terreiros de umbanda, né, que são ações organizadas, elas não são aleatórias, elas são organizadas. Na fala do pastor e da pastora, teve algo que me preocupa sempre que a gente faz esse diálogo, que enfim, isso acaba me mortificando mesmo, né? Que é sempre o risco, e eu queria que vocês também falassem um pouco sobre isso, sobre o risco da igreja perder o seu papel profético. Eu lembro que algum tempo atrás eu li um artigo, se não me engano, acho que foi do pastor Ricardo Mondin, que ele faz um paralelo, uma metáfora, né? Com o palhaço que sai na cidade escandalizado, gritando e chorando que o circo está pegando fogo e ninguém dá atenção porque ele é só um palhaço. E a gente correndo o risco de perder também o nosso papel profético na medida em que a gente se alia a projetos que são anti-evangelho, são anti-boas novas, né? Porque oprimem o pobre, oprimem o órfão, oprimem a viúva, oprimem o idoso, ou seja, né? A gente acaba contribuindo para que a balança sempre pese a favor daqueles que têm mais, né? Daqueles mais favorecidos, contra tudo aquilo que o nosso Deus nos ensina a fazer. Então, eu queria que vocês comentassem esses pontos, já que são algumas observações que têm chegado aqui para a gente. Vamos continuar na ordem? Claro, sempre. Olha, eu penso o seguinte, toda estrutura religiosa, política ou de qualquer natureza que apregoe a verdade e entenda-se como possuir a única verdade possível, ela tem a tendência de excluir qualquer outro tipo de possibilidade de compreensão, de excluir as diferenças, a complexidade, a diversidade, não é? Então, eu acredito que um problema sério não só do discurso, mas da compreensão, da fé e das práticas que vem do cristianismo estão centradas nessa questão da verdade única. Uhum.
Não é muito, a gente sabe bem o versículo bíblico que as pessoas usam por aí, ficam repetindo, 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 não é? Eu sou a verdade, o caminho e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Ou seja, se não há salvação por outro caminho, em um mundo perdido. Então, a única verdade que vale é a nossa. Não é? No entanto, essa é uma verdade que vale para as pessoas que acreditam em Jesus. Jesus é a única verdade para as pessoas que acreditam em Jesus. Não é para todo mundo. Se nós aprendermos a reinterpretar esse texto dessa maneira, a gente vai entender que é possível que outras pessoas tenham outras verdades, né? Ou simplesmente as pessoas tenham um outro tipo de fé, porque não necessariamente as outras religiões trabalham a partir dessa noção de verdade também, né? Então, o ponto é isso. Quem tem essa percepção de que existe apenas uma verdade única e que essa única verdade é a sua, e isso significa que os outros, então, as outras pessoas não possuem verdade, na experiência de fé de outras pessoas, então essas pessoas têm um desejo, vamos dizer assim, de hegemonia, não é? E não abre a possibilidade para o diálogo e, portanto, não acolhe outras experiências como sendo experiências válidas. Agora, eu acho que isto é uma coisa que nos coloca, que talvez possa explicar uma parte do comportamento violento por parte das pessoas das igrejas evangélicas e também das igrejas católicas, realmente, porque tem mais de uma, né? Bom, enfim, eu penso que, nesse sentido, nós estamos, de fato, numa situação de demonstração do cristianismo. Não é? Experiências que nós estamos vendo, a maneira como nós estamos vendo as igrejas se comportarem, a sociedade brasileira, nesse momento, já entende que o cristianismo, né, está entendendo que o cristianismo é um antro de corrupção. É um antro de, né, que existe um antro de violência. Então, nós, de fato, estamos sendo percebidos e, mais do que isso, até julgados pela sociedade que não é cristã, não é? Como demolidores, de fato, daquilo que é. Enfim, daquilo que é possível de ser entendido como um valor humano, como um valor democrático, como, né, que são boas, que fazem que a gente possa viver numa sociedade respeitavelmente, não é? Então, nós estamos sendo associados com esta, vamos dizer assim, com a escória, não é, da humanidade, e nós temos responsabilidade, de fato, porque é derivado do comportamento de um grupo ou de vários grupos de crentes, né? Muito bem. No entanto, eu penso que a nossa fé mais profunda, não é, mais primeira, ela é nessa noção da criação, né? A criação é uma organização da desordem, é dar ordem ao caos. Antes era o caos, e o caos organizado a palavra criadora de Deus. Essa é a nossa, um dos relatos criacionais, aliás, dois, né? Dois relatos criacionais falam dessa
a noção de que Deus fala e organiza o caos. Então, eu acredito que nós estamos num momento de caos, enquanto gente cristã, enquanto igrejas cristãs, isto é uma experiência caótica, experiência de total desorganização, de total distanciamento daquilo que são os nossos preceitos mais fundamentais, não é? Dentro do caos em ordem. Então, assim, eu acho que a gente pode ter esperança, não é? A gente pode dizer, as igrejas podem retomar o seu papel profético, elas podem retomar o seu papel de construtoras da democracia, de construtor, de proclamadoras do amor, de né, misericórdia, de paz, dessas coisas todas que são parte do cerne. As igrejas podem retomar esse papel, não é? Mas precisam estar conscientes de que se distanciaram daquilo que é a proposta não só evangélica, mas a proposta também da sua própria história, não é? De construtores, de sociedades mais justas, mais igualitárias. O ideal né, o termo justiça é um termo muito presente, tanto no Antigo Testamento quanto no Novo Testamento, né? Quer dizer, essa ideia de justiça é uma ideia muito presente. Então, a gente precisa retomar isso. E aí, então, claro que os espaços de debate são extremamente importantes, né? Para a gente fazer essa caminhada. Em 1992, durante a ECO, nós organizamos, pela primeira vez, eu digo nós, porque eu fiz parte desse momento, desse movimento, organizamos o movimento interreligioso do Rio de Janeiro. Então, aquele momento ali, a gente teve uma aproximação das diferentes religiões e, a partir dali, então, o movimento se organizou e começou a crescer e apareceram várias outras frentes, né? Inclusive, essa caminhada ela é resultado de um processo longo, assim, de construção do diálogo interreligioso, né? E nós estávamos lá desde o começo. Nós precisamos tomar essas mãos de respeito. Nós, enquanto evangélicos, enquanto evangélicas, enquanto cristãos e cristãs, retomar essa noção de respeitabilidade e de diálogo, né? Nós, inclusive, temos um documento importantíssimo que foi escrito pelo Conselho Mundial de Igrejas, que tem a sua sede lá em Genebra e que aqui no Brasil é representado pelo Conselho Nacional de Igrejas Cristãs, um documento entre o Conselho Mundial de Igrejas, o Vaticano e a Aliança das Igrejas Evangélicas Mundial, que se chama assim o documento, Testemunho Cristão num Mundo de Pluralismo Religioso. E ali existem direcionamentos, não é? De como a gente, como cristão, como cristã, deve se comportar com relação a outras religiões. E um deles é: aproximem-se, dialoguem, conheçam mais, porque o conhecimento e a aproximação gera a possibilidade de diminuição do estranhamento e, portanto, quando o estranhamento diminui, você, então, consegue entrar numa relação de maior proximidade e de respeito e de acolhimento para com a diferença. Então, eu acho que é tão muito importante aí na nossa caminhada, é importante a gente saber disso, desses documentos, mas também das caminhadas, né? Sim. Pastor Brian. Eu
fiquei muito feliz com a resposta de pastora Luz Marina, e também dizer que a violência que se executa contra cultos de matriz africana, ela tem alguns componentes, três componentes pelo menos dignos de nota. Primeiro, a associação com o crime organizado, o tráfico das localidades, mostrando que se alguém é capaz de entender que está tudo bem se relacionar com quem produz morte nas comunidades, com quem mata, assassina, quem tira a juventude das pessoas. E, ao mesmo tempo, continuar dizendo contra as os cultos de matriz africana, isso mostra o caráter preconceituoso da visão do culto de matriz africana. É, a segunda coisa que deve ser destacada é essa ideia de que por trás dessa rivalidade ou por trás dessa violência tem a disputa religiosa, a disputa pelo público, porque há determinados grupos que querem construir o crescimento de sua religião a partir da destruição da outra. Então não é bem apenas uma questão de salvar almas, isso talvez seja para o irmão ou para a irmã que está na igreja, mas é uma questão de conseguir vencer no mercado religioso o rival ou o concorrente. A terceira coisa que eu acho que é importante é perceber que quando se destrói a religião do outro, se destrói o lugar de culto do outro, quando as coisas mudarem, a chance de sofrer uma represália é muito grande. Então não tem nenhuma compreensão histórica de que essa violência que está sendo executada tende a produzir, no decurso dos anos, uma violência reversa. Obviamente, deixa eu deixar bem claro aqui, eu acredito que as religiões são diferentes, as pessoas têm suas maneiras diferentes de enxergar, algumas coisas são posicionamentos críticos em relação à religião do outro, ter posicionamento crítico em relação à religião do outro não é por si só errado. As pessoas de religiões de matriz africana observam como os protestantes evangélicos lidam com algumas coisas da sua espiritualidade de maneira muito crítica, e vice-versa. Isso não é problema, faz parte da diferença. Mas quando a gente tira do outro o direito de existir porque pensa diferente, aí é importantíssimo que façamos movimentos para mostrar que a tolerância religiosa não significa adesão da religião do outro, mas a tolerância religiosa significa que nós não aceitamos violência sendo executada em nome da religião. E por que a violência em nome da religião é tão grave? Vou dizer por quê, em minha opinião. Porque quando a violência é executada em meu próprio nome, eu me torno responsável para mim mesmo pela violência que estou cometendo. Mas quando eu faço essa violência em nome do sagrado, eu coloco o sagrado como quem me valida no meu ato violento, eu estou num campo de atuação em que eu também não me sinto responsável pelo que fiz, porque eu fiz isso que fiz em nome de Deus. E aí, meus amigos, em nome de Deus, todas as atrocidades, as piores atrocidades foram feitas no decurso da história. Então, no Estado Democrático de Direito, também os homens e mulheres de bom senso que conhecem de fato a Deus, especialmente os cristãos evangélicos, sabem que não dá para ficar colocando culpa em Deus da violência que eu executo. Então, falar como dizem, é semelhante quem executa maldade contra alguém de um culto diferente e depois diz que quem fez isso foi Deus, é idêntico àquela pessoa que assassina e fala, quem atirou fui eu, mas quem matou foi Deus, porque Deus é o Senhor da vida. Essa lógica é uma lógica que não tem sentido. E que, inclusive, quero dizer que falar mal da religião do outro é injúria religiosa, é crime, é porque as nossas leis não são cumpridas. Então, há uma maneira, o preconceito encontra maneiras de se realizar. Por exemplo, do mesmo jeito que o preconceito de raça, é crime você tratar alguém de forma preconceituosa, discriminatória por causa da sua etnia ou da sua raça. É crime. Mas aí o que as pessoas fazem? Elas mudam o xingamento. Então, elas chamam, vão falar comigo dizendo assim, porque esse afrodescendente, de forma irônica, está me ofendendo do mesmo jeito que me chamar de macaco. Mas ela cria um recurso discursivo para que quando chegue no tribunal, o juiz não reconheça dolo. Porque ele aparece de forma cínica dizendo, eu chamei ele de afrodescendente, não é assim o politicamente correto? Bom, nessa dinâmica do racismo, ela também vem, é uma dinâmica do preconceito religioso. Ele se reinventa. Então, qual é a forma como o preconceito religioso se reinventa? Quando começar a criminalizar
quando começar a ser criminalizada, por fim, na minha resposta, começar a ser criminalizada a destruição do templo do outro ou a demonização da religião do outro, aí inventarão outras maneiras de dizer que a pessoa da religião de matriz africana, por exemplo, é inferior. Quero dizer que é um encontro nisso entre racismo e preconceito religioso. Porque é engraçado que não tem problema falar de Thor, não tem problema assistir filme com heróis que são deuses gregos, não tem problema achar bonito o espiritismo, esse espiritismo que é o espiritismo francês. Mas quando se chega no culto de matriz africana, aí não, aí é coisa de baixo nível, é coisa perigosa, tome cuidado com o que você está comendo, porque sabe lá se tem um trabalho. É ridículo isso. Gente, então, eu preciso fazer o pior papel aqui, que é aquele que, se a gente estivesse no auditório, as pessoas iam dizer, eu sou aquela pessoa que preciso dizer que a gente está caminhando para o final. Então, eu vou deixar aí para vocês 2 minutos para vocês fazerem considerações finais. Fazer também um convite, também um alerta para quem está nos assistindo, que na próxima terça-feira, dentro da programação da 13ª Caminhada em Defesa da Liberdade Religiosa, essa live será retransmitida lá. Então, se você não conseguiu pegar do início, você pode assistir na terça. Essa live vai ficar disponível no YouTube também. E para deixar os pastores fazerem suas considerações finais, só dar uma pincelada, que senão não seria eu, né? E até porque o pastor que nunca fala isso. Eu tinha anotado aqui, aí ele faz essa observação aqui no final da fala, a pastora Luz Marina tratou disso também, que é o nosso papel como igreja, né? Diante da necessidade de combater o racismo religioso. Né? O racismo que fica, às vezes, subreptício, outras vezes não é, ele é descarado, né? Como bem disse o pastor, e nós não podemos fugir disso, porque isso é um tema central nas relações sociais aqui no Brasil, né? Pela forma como o capitalismo se organiza aqui, que não, sem essas bases, né, do racismo, ele não estaria bem situado. Né? Só nós lembrarmos, né? Quantos navios chegam aqui, eles chegam com cruz, com espada, e tempos depois, além de escravizar os nativos, trazendo africanos que foram sequestrados para serem explorados e escravizados aqui. Então, nós não podemos contar, infelizmente, não é possível contar a história do Brasil sem apontar o racismo como a raiz, né, da sua existência. Né? Então, eu quero agradecer à pastora Luz Marina, agradecer ao pastor Brian Kibuka. Muito obrigada por vocês terem aceitado estar com a gente nessa conversa. E vou estar aí 2 minutos para cada um, contadinhos, para que vocês possam fazer as considerações finais de vocês. Pastora, por favor. Então, eu quero agradecer muito. Essa 13ª caminhada é uma caminhada que vai ser diferente, porque, né, nós estamos aqui na pandemia, durante a pandemia, então não podemos nos encontrar, nos abraçar. E então, eu acho que nós precisamos, como pessoas de fé, como pessoas cristãs e cristãos, evangélicos e evangélicas, o nosso amor primeiro, nosso amor por Jesus Cristo, pelo Cristo pobre, pelo Cristo amigo das mulheres, pelo Jesus que brincava com as crianças, que se aproximava dos leprosos, que ia lá dar pão para quem estava com fome. Esse Jesus, que é o Jesus da gente, é o Jesus que anda com o povo, né? Esse Jesus a gente precisa retomar, a gente precisa abraçar de novo, a gente precisa redescobrir, a gente amar de novo esse Jesus, para através desse amor a gente conseguir amar as outras pessoas. Deus não nos colocou aqui para guerrearmos, nós não estamos chamados para. A religião da guerra, a teologia da guerra que está movendo esses grupos, que inclusive são grupos que se pronunciam com ódio, agem com ódio, ou seja, o ódio colocado nas palavras e na prática de tanta gente de igreja, das igrejas cristãs, e todas as formas de ódio, de inimizade que tem impactado a gente
como gente de fé cristã, num lugar que não é o nosso. Então, que Deus possa nos ajudar a fazer esse movimento de nos reencontrarmos com Deus, este amoroso Deus, esta amorosa presença. Sineide, quero agradecer a pastora Luz Marina e a toda essa frente que, mais uma vez, abre as portas para que eu esteja com vocês. Quero também compartilhar o meu desejo de que a caminhada... para caminhar, nós não precisamos andar nas ruas. Nós precisamos ter a mesma intenção para que, onde nós chegar, por exemplo, a nossa voz chegue e seja uma voz que se manifeste contra a violência, contra a transgressão dos direitos fundamentais, em favor dos direitos humanos, entre eles a liberdade de culto. Nós estamos lutando por aquilo que é tão caro para o protestantismo. Eu vou terminar minha fala dizendo que quando o protestantismo nasceu, ele nasceu perseguido, ele nasceu incompreendido em grande parte dos locais onde esteve, e talvez a maior conquista protestante, a maior contribuição para o Estado Democrático de Direito tenha sido, antes mesmo de existir o Estado Democrático de Direito, afirmar a necessidade de que a religião fosse livre para que as pessoas tivessem liberdade de culto e de consciência. E essa liberdade de culto e de consciência, quando é em meu favor, eu pleiteio, mas quando é em favor do outro, eu sonego, isso é talvez das estratégias mais perversas, porque fere de morte a nossa identidade protestante, fere de morte a nossa capacidade de olharmos para o outro, enxergarmos no outro alguém que tem o direito de viver com direitos plenos, porque, e eu encerro minha fala com isso, porque protestante é quem enxerga em todas as pessoas a imagem divina, no sentido de que eles têm dignidade inerente à sua própria existência. Que nós possamos recuperar essa nossa capacidade de enxergar essa dignidade e que Deus abençoe a todos e todas. Muito obrigado. Bom, com essa fala, então, da pastora Luz Marina e do pastor Kibuka, nós encerramos o Papo de Frente de hoje, dia 5 de setembro, pela Frente de Evangélicos pelo Estado de Direito. Em nome da Frente de Evangélicos, eu quero agradecer a vocês por estarem conosco. Dizer para vocês que, se não conhecem ainda a Frente de Evangélicos, para nos seguirem nas mídias sociais, estamos no Instagram, estamos no Facebook. Essa live, como eu já falei, estará no YouTube, né? Logo, logo vai estar disponibilizado, então você vai poder também procurar essa live, se não tiver tido a oportunidade de assistir desde o início, no canal do Cláudio Nunes Petroleiro. Muito obrigada a todos por estarem conosco, a todas, e até o nosso próximo Papo de Frente. Um grande abraço.